chegando, tá chegando, tá chegando a Agenda Mix. Hoje, sexta-feira, no Armazém do Som do Sesc, em Juazeiro, acabou de tocar a banda Rocker e Rei Budog. Nesse momento está se apresentando Arthur Menezes. Ainda dá tempo você curtir. Amanhã, sábado, dia 5/5, continua a festa do Armazém do Som no Sesc em Juazeiro, começando às 18 horas com Baixa Gravidade, Damage IMC e Hard Volts. Não percam! No mesmo sábado, dia 5, tem também um grande show de humor com Luana do Crato e Henrique Vidal, na Shop Beer em Barbalha. Participação Samba Unity. Tudo isso a partir das 21 horas. Não percam! Ainda sábado, dia 5, na Choperia do Crato, tem Chicabana, Forró de Taipa e Sambacana, a partir das 22 horas.